É difícil pra caralho. Vamos lá.
Quase vai! Não, tá uma bosta, tá uma bosta. Vamos desistir disso. A questão é, por favor, meu filho, você, por acaso, você quer cantar agora? Eu quero. Do seu jeito? É. Atenção, meu grande filho vai cantar agora do jeito dele, quando quiser. Solta a batida aí pro padre. Come on, baby, feel the vibe. Let me take you all around. Boa noite, Salvador. Boa noite, Salvador. Vai, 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 vai! Ok. Palmas pra ele! Uhul! Uhul! Boa noite, Salvador! Que plateia foda! Vocês são foda ou não são foda? Aleluia! Aleluia, Salvador! Fala aleluia, viado! Tô cansado já, que dancei aqui, mas tô feliz demais por estar aqui com vocês nesse calor, né? Vocês estão nesse banquinho assim, estofado, né? É por isso que eu amo vocês. Aqui hoje vai ser tipo uma micareta. Micareta da Margareth Menezes. Ah, quer dizer, zum, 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 zum. Ei, zum, zum. Ei, zum, zum. Zum, zum, quem? Você. Vai ver, vai ver, não. Que do caralho. São crianças do caralho, é um palhaço. É um palhaço chama do caralho. Criança, tudo bem, criança? Papai que trouxe, mamãe que trouxe? Tá se divertindo? Eu tô suado já. Tô suado já. Meu nome é Jefferson Camila do Nascimento. Amigo de Vete. Ela me segue no Instagram. Fico bastante orgulhoso por isso. Esse aqui é o câmera, olha a câmera. Deixa eu achar para a câmera. Corta pra câmera aqui. Isso aqui, ó. Olá, olá. Vim aqui porque eu sou o rapaz. Sou o melhor melhor do mundo. Este é o melhor melhor show do mundo. É a melhor melhor cidade do mundo, na minha opinião. Eu sou do Rio de Janeiro, mas falo que aqui é melhor que o Rio. Mulheres mais bonitas, com rebolados intrigantes. Carnaval daqui é uma beleza. O trio do Piscirico, já fui no trio. Adoro o Piscirico, né? Timbalada! Eu tiro foto com todo mundo. Inclusive, a peça é só isso. Demora tudo pra acabar. Tirar foto, dá uma hora e meia tirar foto do mundo. Então podem tirar foto daí, agora, daí. Fique à vontade, podem tirar. Daí, bora. Daí mesmo, vai. Coloquem hashtag foto comigo. Twitter que eu compartilho, não vou falar. Quem quer se aplicar do meu, se aplique em si, vai. GIF animado, vai. Eu também tô
brindes. Temos Facebook, que é o melhor show do mundo. Temos o Twitter do Pânico, que é arroba programa Pânico. Temos o arroba Edu, que sou eu às vezes. Bota em hashtag, eu vou compartilhar vocês. Também dou camisetas, quem quer brinde? Rodrigo de Arruda, traga meus apetrechos. Palmas para Rodrigo de Arruda. Fazer uma coisa que eu sempre quis fazer. Faça. Sai do chão, Salvador! Só três menores de idade saíram do chão. Okay? Quem quer camiseta? Isso aqui é um Zen 94. Quem quer? Aqui, ah, camiseta! Quem quer? Lá em cima? Lá em cima, hein? Lá em cima, lá em cima. Duvida? Duvida? Hã? Atenção. Raia! Quase lá em cima, quase. Rodrigo de Arruda, pra quem não sabe, é um grande ator. Obrigado, obrigado. Por favor. Obrigado, obrigado. Vocês são lindos, lindas. Rodrigo, tem como você fazer, por favor, pra mostrar como você é um grande ator? Tem como você fazer alguma coisa de ator pra gente? Não. Ok, desculpa. Então vamos para Marcinho Eiras. Marcinho Eiras, que é um grande guitarrista, um grande músico. Já tocou no Faustão? Ninguém via. Ela tá no lugar do Tomate agora no Jô, né? Sim, sim. O Jô é mais meu amigo do que seu. Chupa! Marcinho, toca alguma música pra gente, pra mostrar que você é um grande guitarrista. Que? É Led Zeppelin. Led Zeppelin! Qual do Led Zeppelin você gosta? Qual? Essa aí. Pega a Rapper, essa aí. Isso aqui é lá pro Rapper. Com vocês, Marcinho Eiras tocando Led Zeppelin. Rapidinho, rapidinho. Rapidinho. Eu só tocava uma guitarra. Hoje eu sou Marcinho Eiras. Marcinho Eiras, eu, minhas três guitarras. Um, dois, três, quatro. Ei, ei. Marcinho Eiras, sou Marcinho Eiras. Eu sou o Marcinho, ele é outro Marcinho. Ele é outro Marcinho, só por trem Marcinho. Marcinho Eiras, sou Marcinho Eiras. A guitarra preta e a vermelhinha, prateadinha, com os efeitos. Marcinho Eiras, chama, chama Marcinho Eiras. Absurdo, uma coisa bizarra. Eu sou muito bom, toco três guitarras. Marcinho Eiras, sou Marcinho Eiras. Eu vou provar pra você que eu já toquei num Faustão, mas eu ficava na banda e você não prestava atenção. Marcinho, as três guitarras. Sou Marcinho Eiras, sou Marcinho Eiras. Silveira, Silveira, Silveira.
facinho assanhado, cê tá querendo o quê? Eu quero entrever, eu quero entrever. Facinho assanhadinho, cê tá querendo o quê? Eu quero entreter, eu quero... Sai do chão, Salvador! Se tocar mais de três guitarras, é o macio. É o macio, é o macio. Se tocar mais de três guitarras, é o macio. É o macio, é você! É o macio. Entendi o bravo de vai, vai! É o macio, é o macio, é o macio. É o macio, é o macio. Macioeira, Macioeira, Macioeira.